Essa loja nem abriu direito, viu? Abriu uma porta pra gente entrar aqui pra poder mostrar que o preço vai abaixar mesmo. É pra televisões, viu? A expectativa dessa loja aqui é que realmente o produto que mais seja vendido seja as televisões, pessoal querendo trocar a tela em casa. Pro pessoal ter uma ideia, essa televisão aqui, ó, que geralmente custa R$4.799, aqui tá saindo por R$3.499. É uma TV de marca reconhecida, 65 polegadas. Então o gerente estava me dizendo aqui, olha, até eu fiquei impressionado com esse preço, não esperava que ia cair tanto não. A expectativa é grande, daqui a pouquinho as pessoas já estão chegando, eu estou aqui no centro de Goiânia, a gente percebe que ainda está muito tranquilo o movimento por aqui, mas daqui a pouco o pessoal começa a chegar e aí sim eu mostro para vocês.